Estamos aqui trazendo mais uma no nosso canal da TV Atitude. Antes eu vou convidar a se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificação para você não perder nenhum de nossos vídeos. Deixe o seu like, deixe o seu comentário também. Gente, olha, tem uma polêmica envolvendo o Xande Avião. A verdade é que o cantor terá que indenizar em 15 mil reais um homem que ele chamou de corno gaiudo. É, gente, foi rejeitado pela Justiça da Paraíba o recurso da decisão judicial que condenou o cantor Xande Avião, da banda Aviões do Forró, a pagar 15 mil reais de indenização por chamar um homem de corno, chifrudo e gaiudo em um show da banda realizado no estado. A desembargadora Maria das Graças Moraes Guedes manteve a decisão de primeira instância que impôs o pagamento por danos morais. É, na sentença, a juíza Silvana Carvalho Soares destacou que as ofensas verbais acarretam lesões íntimas e psíquicas, que vão além de meros aborrecimentos. A prova produzida neste feito indica que o réu ofendeu o autor moralmente, pois ao utilizar-se de xingamentos e insultos, causou-lhes humilhação e gerou situação vexatória publicamente. Voltamos logo mais com novos vídeos no canal da TV Atitude.